Fala aí, galera do YouTube! Beleza? Quem tá falando aqui é o Mario Games e estamos de volta aqui no canal com mais um vídeo. Hoje, né, já de primeira mão aqui pra vocês, estou trazendo um vídeo de Battlefield 4. É, meu amigo, Battlefield 4. E eu pensei fazer assim, claro que vocês vão ter aí os vídeos de zoeira do Battlefield, isso é óbvio. Mas também vou trazer pra vocês aqui eu não sei, eu achei que ia ser legal pra galera conhecer os mapas. E daí a gente poder trocar uma ideia qual mapa que vocês acham que seria divertido e tal, isso aquilo. Então vou trazer aqui tipo uma sagazinha com todos os mapas. Eu vou fazer vídeos curtinhos para que vocês conheçam, né, os mapas. E com isso a gente consiga então fazer de um formato diferente. Beleza? Acho que aí é legal e vai ficar sendo interessante para que a gente possa estar conhecendo. Esse primeiro mapa aí, como vocês viram no início do vídeo, chama Transmissão Pirata. Como assim? Safadinho esse mapa aí, né? E vocês estão vendo aí a gameplay de fundo. Eu deixei também no início, né, do vídeo, o tamanho do mapa para que vocês pudessem ver. Que ele é bem pequenininho, né? Esse mapa aqui é um mapa bem curtinho. E é um mapa onde você encontra toda hora o seu inimigo, né? Eu achei esse mapa aqui até menor do que o No Shark Canals, né? Que a gente jogava muito no Battlefield 3. Agora, eu tô achando que a jogabilidade tá muito boa, tá bem fluida. Eu não me acostumei um pouco à sensibilidade do game ainda. A sensibilidade eu achei que tá bem. Sensibilidade bem sensível é sacanagem, né? Mas assim, ela tá bem sensível mesmo. É que eu não, agora eu não tô conseguindo buscar uma outra palavra pra isso. Mas eu achei que assim, o seu personagem, ele se movimenta muito rápido. O comando tá respondendo muito rápido do BF4. E eu acho que isso vai ser uma grande ajuda, né, pra galera que curte a sensibilidade baixa. Eu jogo com a sensibilidade minha, no caso, pra vocês alta, né? Que eu jogo com principalmente no COD. No COD minha sensibilidade é 2. E a galera joga no 14, no 13, né? Pra virar rápido e tal. Acho que é por isso que eu não jogo bem. Bom, não sei. Então eu achei que seria interessante isso para que a gente pudesse tá trazendo esse diferencial no canal e vocês estarem aí então conhecendo os mapas, né, do game, que é um game que tá com, cara, tá sensacional o jogo. E tipo, tem a dublagem em português que tá muito legal a dublagem, tá ligado? Quando você pede medkit ou quando você chama o cara para entrar no carro, quando você tá pilotando, isso no Conquest, né? E a interface está toda em português, então você consegue visualizar bem todas as informações na tela. E isso eu achei da hora. Esse vídeo ele vai ficar um pouquinho mais comprido, né, do que os outros, por conta da gente estar conversando. Os outros eu vou falar bem menos, eu vou mais mostrar os detalhes do mapa. E é isso, galera. Eu espero que vocês entendam esse tipo de coisa, porque eu realmente queria mostrar para vocês como é que tá o multiplayer. Né, eu não vi ainda a galera postando vários mapas e tal, isso aquilo. Então eu acho que tá bem legal. Eu vou fazer aí um mapa de repente por dia, ou dois mapas por dia, para fazer isso rápido e vocês irem podendo conhecer então os mapas do Battlefield. Beleza? É isso aí, então, galera. Eu vou deixar vocês aí com o finalzinho da gameplay. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem bem, falou e tchau!